Saúde e desenvolvimento sustentável. Como estabelecer um diálogo entre esses dois temas? O repórter Adilson Mastellari está no Seminário Nacional Saúde e Rio Mais 20 e tem os detalhes. Adilson, boa noite. Boa noite, Renata. O seminário começou agora há pouco e vão ser dois dias para discutir que é possível, sim, conciliar saúde com desenvolvimento sustentável. E para falar mais sobre isso, eu vou conversar agora com Guilherme Franco Neto, que é diretor do Departamento de Vigilância e Saúde Ambiental e do Trabalhador do Ministério da Saúde. Como é possível essa conciliação de saúde com desenvolvimento sustentável? O desenvolvimento sustentável está calcado em três pilares: o econômico, o ambiental e o social. Não há como falar em desenvolvimento sustentável sem levar em consideração uma população saudável. Então, saúde é um pressuposto fundamental para levar adiante essa agenda. Bom, o Ministério da Saúde vai levar alguns pontos que vão ser apresentados na Rio Mais 20. Quais os pontos principais que serão levados para esse grande evento internacional? As teses fundamentais que o Ministério da Saúde tem se pautado é, primeiro, levar em consideração de que o direito à saúde, ou seja, o acesso das pessoas aos serviços de saúde, é uma preocupação que tem que ser levada em consideração no que vier para o debate da Rio Mais 20 e na subsequência da agenda. Outro aspecto fundamental é de que nós possamos ter a saúde colaborando com aquilo que determina a saúde: uma boa alimentação, uma boa habitação, um bom acesso ao emprego, as condições saudáveis das cidades, do campo, enfim, todos os elementos que colaboram com o bem-estar e com a saúde. O Brasil tem hoje programas de saúde que são referências para outros países e vão ser apresentados na Rio Mais 20 também? Sim, o elemento fundamental que nós estamos trabalhando é de apresentar o próprio SUS para a comunidade internacional. Esse é uma conquista fundamental da sociedade brasileira e entendemos que uma política pública de saúde nessa dimensão tem uma contribuição muito relevante a dar ao debate da sustentabilidade. Obrigado pelas informações. Lembrando que estão participando do seminário profissionais, gestores da área da saúde e também organizações não governamentais.